Boa tarde, professor. Vou lavar uma carga de lençol. Um lençol queen. Um lençol de cima queen. Os dois são 600 fios, um pouquinho grosso. Uma capa de edredom. Duas fronhas e dois portes travesseiro. Vamos aguardar a lavadora encher e a gente volta. Pessoal, eu coloquei no nível médio, que o nível alto ia ser muito. Pessoal, eu vou passar para o. Bom, pessoal, voltando agora com a máquina no nível alto.
Agora ela tá jogando água no dispenser para lavar a parte de trás da lavadora. Uma coisa desnecessária. Em torno de 8 a 10 litros de água ela joga ali atrás. Começou a encher. É bem rápido, realmente é um ciclo rápido, tem um diferencial. E eu passei a lavadora para o nível médio. Uma outra característica do nível do ciclo rápido é que ela faz essas agitações curtas e para, agita de novo e para. Troquei de ciclo. Eu acho que o nível médio é pouco.